Bob Sete Parte. E hoje eu trago meu novo projeto, essa cadeirinha aqui, ó. Feita toda com madeira de parte, madeira de eucalipto. Isso aqui, a maioria das madeiras aqui, gente, que eu utilizei nessa cadeira foi sobra. Que nem aqui, ó, o encosto aqui, ó. Não sei vocês aqui, ó. Lembra? Tá vendo aqui? Eu utilizei, o que acontece? Na hora que eu fiz esse pezinho desse suporte planta, aí eu cortei pra mais, sobrou dois aqui, ó. Aí eu utilizei aqui pro encosto da cadeira. Entendeu? A cadeira é essa aqui, gente, ó. Bem reforçada, tá? Eu acho que vai ter um vídeo mostrando aí, ó. Eu sentando nela, virando ela, mostrando pra vocês. Entendeu? Aqui, muito fácil. Aqui não faz, não vou passar o projeto, não, que essa cadeira aqui vai ter alteração, tá? Que o outro vídeo vai fazer alteração nessa cadeira aqui, ó. Mas, espera um pouquinho. É. Aí, gente, essa cadeira aqui, ó, foi feita toda com madeira de parte. Entendeu? É um projeto bem simples, beleza? Ah, e agora, gente, chegou na hora de eu falar do patrocínio do canal. O canal tem dois patrocínios agora, gente. Primeiro patrocínio é esse aqui, ó. Disco da Cupim de Aço. Cara, esse disco é muito top, cara. Eu recomendo muito, cara. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link de compra pra você comprar, certo? E com o link você vai ter um desconto, entendeu? Aí vocês entram lá no descrição do vídeo lá, só clicar lá, você cai direto no site da Cupim de Aço. Aí você pesquisa lá, cara, esse disco aqui eu recomendo muito, cara, muito top, vale muito a pena adquirir. E o próximo patrocínio do canal é Arte Metade BH, deixa eu mostrar pra vocês aqui as medalhinhas aqui, ó, só um minuto. Gente, aqui, ó, Arte Metade BH, tá vendo? Essa aqui, ó, é Marcenaria Hobby Set Park, e essa aqui é do Wilson Saleira Arte. Aqui tem dois modelos de medalha. Essa aqui, ó, do Wilson Saleira Arte, pra vocês verem aqui, ó, ela é de alto relevo. E essa aqui, a Marcenaria Hobby Sete Partes, é de baixo relevo. Então, tipo assim, cara, de modelo. Na hora que você for pedir a medalha, o rapaz já vai mandar uma arte em 3D pra você ver como vai ficar. Gente, eu recomendo, cara, vale muito a pena você adquirir esse tipo de medalha. Tá, gente? Então, pessoal, esse projeto, essa semana, foi esse aqui, ó. Se vocês gostaram do projeto, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite, fique com Deus e fui!